setor de desenvolvimento instrucional do CEDERJ é um setor que forma uma parceria com os professores conteudistas das universidades, que elaboram o conteúdo do nosso material didático e normalmente os disponibiliza num formato que não é adequado ao formato da educação à distância, que tem características próprias. Então, é um setor de pessoas com um perfil acadêmico, assim como os conteudistas, que normalmente avalia esse material e faz intervenções no que se refere ao formato instrucional desse material, de forma que ele não seja um livro-texto, não seja um capítulo de livro, não seja um artigo científico, mas seja uma aula, no final das contas, e que vá no lugar do professor ensinar o aluno. Na educação à distância, eu acho que há uma série de possibilidades de ensino e aprendizagem. Eu acho que muitas das coisas que o aluno vivencia na sala de aula presencial, como estratégia de ensino oferecida por um professor, muitas dessas coisas são decodificáveis para uma mídia impressa ou para uma mídia digital. A única coisa que não é possível, em hipótese alguma, é que o professor vá dentro do livro com o aluno. Então, há uma série de elementos instrucionais que fazem com que o professor, de alguma maneira, apareça mais e converse mais com o aluno e, especialmente, a partir de um formato específico, esse aluno consiga ter, de fato, autonomia como estudante. Uma forma do aluno estudar e dessa forma ele aprender é pelo contato direto com o professor. Mas aí entra a questão básica a ser respondida. Como ele vai interagir com esse professor que está distante em uma das universidades consorciadas? A tutoria é a resposta. É a partir dela que os alunos vão se sentir apoiados em seus estudos. E como é que vem esse apoio? Esse apoio vem por meio de organização dos estudos propriamente, dos alunos. Tirar dúvidas também é uma atuação importante dos tutores e ainda na orientação das aulas práticas que podem ser feitas em laboratório ou no campo. A organização de trabalhos em grupos, virtualmente ou à distância, também é um aspecto importante no qual os tutores atuam. Os polos são os locais que representam as universidades nos municípios. Nós começamos no segundo semestre de 2001 com 4 polos e hoje nós estamos presentes em 28 municípios, sendo que 24 deles são polos e 4 são postos. Um polo ele tem estrutura administrativa, com direção, secretaria, distribuição de material didático, biblioteca, que lá a gente chama de sala de leitura, e tem, dependendo dos cursos, os laboratórios. O laboratório de informática tem em qualquer polo. Além disso, existem salas de tutorias e a maioria dos polos está em escolas e a gente usa a sala dessas escolas para tutorias e para aplicação de prova. No polo, o aluno tem todo o recurso de secretaria, ele se reporta às universidades, fazendo seu requerimento ou sua pergunta no polo, na secretaria do polo, e recebe a resposta de volta por lá também. A parte pedagógica que acontece no polo, a principal é a tutoria presencial. É uma das formas que ele tem de tirar dúvida e de fazer jogos e ações. No polo também acontece, e a gente reforça muito, que os alunos façam grupos de estudo. É um aluno ajudando ao outro. Além disso, no polo tem todos os laboratórios de ciência, quando o curso assim requer, e nesse laboratório são feitas atividades práticas com presença obrigatória. A plataforma de ensino à distância da Fundação CCERJ é um setor estratégico porque nós somos responsáveis pelo desenvolvimento de todas as aplicações, né, todos os softwares corporativos
sendo que o mais importante é a plataforma de ensino à distância, que ganhou até o setor ganhou nome por conta desse aplicativo, né, desse sistema, que é um sistema que atualmente está atendendo 31 mil usuários, entre alunos e professores, né, capaz de integrar esses profissionais com esses alunos, transformando pedagogicamente numa oportunidade interessante de aprendizado, onde cada aluno pode, no seu horário, da sua maneira, aprender, né? Então, é importante porque justamente a gente dá a possibilidade desse aluno aprender nas condições, né, que ele realmente possua, né, sem a necessidade desse aluno se locomover tantas vezes a um centro ou uma universidade, né? Então, a plataforma ela é muito importante nesse sentido, porque ela é vitrine da instituição onde todos os trabalhos acabam sendo encaminhados para lá e ali a gente tem um ambiente integrado de educação. A web é um sistema que nós adotamos de ensino em que as aulas são transferidas do material impresso para um sistema de animações, de vídeos, de toda uma abordagem em que o aluno pode seguir passo a passo uma aula vendo os fenômenos celulares, químicos, físicos, de uma maneira interessante, lúdica, fácil e com conteúdo. É uma nova abordagem. Então, a nossa ideia é disponibilizar essas animações, todo esse material que nós chamamos de objetos de aprendizagem. E nós estamos agora, no momento, adaptando para disponibilizar em sites essas animações, esses objetos de aprendizagem. Transferir as aulas para os CDs. Então, estão saindo agora os primeiros CDs, CDs de bioquímica, de botânica, de biologia celular, e os alunos estão adorando. E esses CDs, eles terão permissão de serem utilizados por quem quer que seja, porque o nosso objetivo realmente é disponibilizar o ensino, né? A equipe da Web Química dispõe de 3 animadores e designers que trabalham com as animações, aulas altamente ilustradas.